A jornada da transformação digital mudou os bancos, criou um novo ecossistema. Como que os fornecedores estão se adequando a esse novo momento? Sim, todo esse modelo de transformação digital, né, faz com que os bancos, não só os próprios clientes, o segmento financeiro, né, em virtude das fintechs, tenham que se transformar com novas metodologias, processos, cultura e soluções, ferramentas, né? Então, com o advento da cultura ágil, né, na velocidade do desenvolvimento das aplicações, né, e no uso da infraestrutura, como infraestruturas ágeis de nuvem, né, fez com que também nós, como fornecedores, né, precisássemos então reestruturar a nossa oferta, né? Então, hoje, por exemplo, o nosso grande desafio foi, primeiro, trazer profissionais com uma capacidade de inovar e uma capacidade de tornar tudo que nós entregávamos de tecnologia de forma mais monolítica num modelo mais ágil. Então hoje, dentro da nossa transformação digital como fornecedor de soluções, nós tivemos que construir, né, processos, cultura e metodologia para entregar soluções e ofertas de forma mais ágeis, com os conceitos de DevOps, onde a gente faz toda a colaboração entre as áreas de desenvolvimento, de qualidade, de segurança, de governança e o time tradicionalmente de operações. Então, com a jornada acontecendo nos clientes, os fornecedores também têm que acompanhar nesse mesmo ritmo para o quê? Para possuir pessoas com esse skill, né? Então soft skill aí é muito importante, né? E aí conseguir realmente ser consultivos nesse nível de atuação, né, para olhar as demandas de negócio e conseguir aplicar isso dentro da tecnologia. Você falou de formar pessoas. Aqui no Brasil, como é que é essa formação de pessoas? Como é que vocês passaram por isso? É o interessante que a gente, infelizmente, a gente sabe que às vezes a educação não consegue acompanhar nessa mesma velocidade que o mercado de tecnologia impõe, né? Então, uma das nossas preocupações foi realmente formar uma base sólida de profissionais que tenham o mínimo de soft skills necessários, então profissionais que já venham com um know-how de mercado em desenvolvimento, em banco de dados, em soluções inovadoras. E dentro da Agility, no nosso caso, nós formarmos esses pilares mais técnicos do que nós precisávamos realmente para compor uma equipe de alta qualidade, uma equipe consultiva para os nossos clientes. Então, realmente, hoje, no mercado, a gente tem uma dificuldade de encontrar profissionais altamente especializados nesse skill. O que nós tivemos que fazer realmente é investir numa estratégia de formação de pessoas, né, buscando um RH com capacidade de achar fundamentos básicos de profissionais e depois compor, né, esse know-how, o know-how técnico dentro da nossa equipe, do nosso programa de capacitação. O que que hoje um cliente da Agility pede mais em relação à transformação digital? O que que tem sido prioritário de demanda? Sim, o grande desafio hoje é saber exatamente qual é o passo a passo a seguir para atingir um objetivo de maturidade e transformação digital. Então, como o mercado hoje oferece uma série de opções, né, de soluções, de ferramentas, de processos, o cliente acaba tendo uma grande dificuldade de tomar qual a decisão correta de como começar. Então, hoje, o nosso trabalho tem sido muito fortemente ligado a uma ação consultiva. O que seria ação consultiva? Fazer um assessment dentro da estrutura de tecnologia do cliente, entender que momento de maturidade ele está, para depois, então, construir um projeto e colocar uma plataforma de soluções que se adeque não a uma suite de produtos fixa, mas entendendo realmente em que momento que aquele cliente está para construir esses pilares em etapas e fazendo com que a maturidade da jornada de transformação digital aconteça. Então, se muda um pouco a abordagem, a gente deixa de entregar para o cliente uma visão de produto e passa a entregar uma visão de consultoria, onde toda a plataforma entra acoplando essa consultoria. Então, um pouco de uma inversão de valores que tradicionalmente o mercado de tecnologia oferece. Normalmente nós vamos no cliente colocando e apresentando uma solução, agora nós fazemos todo o processo inverso. Sentamos com o cliente, entendemos o nível de maturidade, entendemos a jornada que ele quer seguir para construir os pilares de pouco a pouco, né, em fases realmente.